Olá, sejam bem-vindos a mais uma videoaula dos cursos Construir. Nesta videoaula, eu apresentarei para vocês o projeto base desse curso. Trata-se de um apartamento com três dormitórios e eu fiz esse apartamento em 3D aqui no SketchUp para facilitar para vocês o entendimento para a geração de desenhos 2D. E para quem está iniciando aí no desenho do, da construção civil ou no desenho técnico, qual seria a diferença de desenhos 2D para desenho 3D? No desenho 2D, nós temos apenas duas dimensões. Por exemplo, na planta baixa, seria a largura e o comprimento de um cômodo. Já no desenho 3D, nós temos três dimensões. Então, nós poderíamos, por exemplo, falar da largura, do comprimento. E também da altura, tá vendo aqui esse eixo azul? Olha, daí seria a altura. Então, nós temos aqui o apartamento e aqui ele está com uma laje. Vamos ver ele sem a laje. Veja só. Então, está aqui o nosso apartamento. Então, ele continua em 3D. Enquanto nós tivermos aqui três dimensões, por exemplo, largura, comprimento e altura, é um 3D. Agora, se eu tiver apenas o comprimento e a largura dos ambientes, daí é um desenho 2D. Então, veja aqui, na hora que eu clico aqui em planta baixa, veja aqui. Esta é exatamente a planta baixa que nós aprenderemos a montar lá no AutoCAD. E por que no AutoCAD? Porque o AutoCAD ele é mais indicado para o desenho técnico. Aqui no SketchUp, o bacana é fazer a parte artística, a parte de maquete eletrônica. E caso você se interesse também em aprender o SketchUp, nós temos um curso gratuito também aqui no portal Cursos Construir. Veja só, basta você entrar aqui em construir.rq.br e vem aqui em cursos gratuitos e você vai achar o SketchUp 2015 básico então você pode escolher aqui olha online sem certificado só clique aqui no grátis veja e já aparecem as aulas aqui para você então são 40 videoaulas aí para você se divertir e aprender também a criar aí a modelagem 3D temos também um curso pago, que daí é completão do básico ao avançado, é um curso completamente de, é, diferente desse daqui, gratuito, e você pode entrar aqui, olha, cursos com certificados, e vem aqui em SketchUp, tá ok? Então, aqui você vê, aqui, olha, SketchUp 2015, modelagem arquitetônica para projetos residenciais. Daí, nesse curso, nós já fazemos um projeto mais completo, né? Com piscina, toda modelagem 3D mesmo. É esse projeto aqui, olha. Você vai aprender passo a passo, inclusive a modelar também a estrutura. Se você não precisar do certificado, então você pode ficar aqui no curso gratuito que eu já mostrei para vocês, mas nesse curso gratuito também você pode comprar. Em download e você terá direito ao certificado digital e em DVD também, tá ok? Então, essa é a diferença do curso online, grátis, ele é sem certificado. E em download e em DVD, você tem direito ao certificado digital ao final do curso, bastando enviar para isso os exercícios que nós pedimos ao longo do curso, tá ok? Vamos voltar então aqui ao nosso curso de AutoCAD, tá ok? Então, deixa eu voltar aqui para o SketchUp. Então, vamos entender um pouquinho como que funcionaria aqui a planta baixa, que nós iniciaremos na próxima videoaula. Então aqui nós temos o apartamento. A planta baixa seria a vista 2D a partir mais ou menos de 1,50 m do piso. Então veja, aqui quando eu coloco sem laje, Ainda não é a planta baixa. Eu não posso falar ainda planta baixa? Porque, na verdade, nós estamos vendo aqui, olha, a parte de cima, que seriam as paredes. A planta baixa é como se fosse um corte aqui para passar bem no meio da janela. Para entender, vou simular aqui para vocês. Veja só. Então, vou pegar aqui, vou fazer um corte, tá ok? Então, se você fizer lá o curso de SketchUp, você vai aprender a fazer toda essa parte. Então, aqui eu tenho um plano secante horizontal, que é a planta baixa. Então vou marcar aqui e vou descer com esse plano secante. Então veja, olha, você consegue entender olha ele está cortando aqui o nosso ambiente, tá ok olha na altura. então por exemplo eu trago até aqui mais ou menos, olha no meio das janelas e agora eu vou pedir uma vista superior, uma vista do alto. então aqui agora nós temos a planta baixa. Porém, perceba que ela ainda está em perspectiva. Eu consigo ver um trecho aqui da parede mesmo vendo de cima. Mas para uma planta baixa, ela tem que ser uma vista assim, chapadona mesmo. Então, nesse caso, eu vou colocar aqui em visualizar, aqui em câmera, projeção paralela. Então, aqui agora eu dei origem. A nossa planta baixa. Agora sim, veja que eu não tenho aqui mais nenhum item aqui, por exemplo, vendo parede, não tem nada em perspectiva. Então, é exatamente isso que nós vamos aprender a fazer lá no AutoCAD. Mas é importante que você entenda do que, que se trata a planta baixa. Então, vamos lá, planta baixa é, o, é a vista superior, tá ok? Como se você estivesse olhando de cima mesmo, só que com a com a edificação cortada por um plano horizontal, tá ok? Então veja. É um plano horizontal mesmo que cortou aqui. Mais ou menos entre 1,20 e 1,50 do piso, tá ok? Essa daqui seria a planta baixa. E se eu tivesse um plano secante vertical? Daí já seria o corte, que nós aprenderemos a fazer também. Então, veja aqui, eu tenho aqui novamente com laje. Agora, eu vou fazer um plano secante aqui, vertical, tá ok? Planta baixa, plano secante, horizontal. Corte, plano secante, vertical. Então, vou fazer agora aqui um corte, olha, vou fazer um plano aqui na vertical. Daí, eu vou mover aqui. Onde eu quero? Vamos supor, eu quero um corte olhando desse ponto aqui. Geralmente o corte é bom passar dentro de áreas molhadas, por exemplo, banheiros, cozinhas, tá ok? Mas aqui eu ainda tenho um corte em perspectiva. Mas o meu corte tem que ser 2D. Eu não posso ter três dimensões aqui no corte, tá ok? No caso do corte, nós teríamos aí a dimensão do ambiente mais a altura. O corte serve para auxiliar o entendimento da planta baixa, porque nem tudo eu consigo mostrar na planta baixa. Então, eu preciso do corte também para mostrar as alturas dos elementos arquitetônicos. Então, aqui, por exemplo, agora eu vou olhar de frente e veja que continua em perspectiva. Este ainda não é um corte técnico, é um corte em perspectiva. Se eu quiser agora um corte em perspectiva, eu tenho que vir aqui mais uma vez em câmera. Projeção paralela. Agora sim, veja. Agora nós temos aqui um corte. Então eu tenho aqui a largura do ambiente, como eu falei, e a altura. Veja que, inclusive, uma janela aqui. Aqui nós temos uma viga. Veremos com mais detalhes, tá ok? Então veja. Aqui é a vista interna. Agora, se eu quiser um corte num outro sentido, eu também posso fazer. Por exemplo, vou apagar esse daqui. E agora eu vou fazer um corte bem aqui. Deixa eu apagar aqui também. Esta daqui da planta baixa, tá ok? Vamos agora pegar um corte no outro sentido. Aqui, por exemplo, posso pegar aqui nesse sentido e agora eu vou mover. Então, veja. Olha, estou vendo dentro da casa e agora eu tenho esta outra vista. Então, veja, com o corte eu consigo as dimensões aqui da altura desta bancada e mais altura aqui até a nossa viga, tá ok? Olha, veja. Certinho. Tá ok? Então, pessoal, vamos ver aqui mais uma vez a nossa planta baixa, certinha. Como eu falei para vocês, nós temos aqui dois dormitórios, tá ok? Olha, dois não, três dormitórios. Aqui é a sala de estar, a sala de jantar, a cozinha, a área de serviço e uma varanda. Olha, não estão aparecendo aqui as janelas. Por que será? Porque eu apaguei o plano secante. Então, veja, estou vendo apenas de cima, da parede mesmo. Veja aqui, olha. Ok? Então, por isso que é muito importante que o corte horizontal, o plano secante horizontal, seja 1,50 do piso, entre 1,20 e 1,50. Então, vamos voltar aqui e vou fazer mais uma vez aqui, agora, a nossa planta. Agora ela vai gerar é certinha, veja. Agora eu cortei aqui, mais ou menos na altura das janelas, e vou colocar aqui uma vista do alto e vou visualizar aqui a nossa câmera. Projeção perspectiva? Não, projeção paralela. E aqui está a nossa planta, tá ok? Então, espero que vocês tenham entendido a diferença entre o plano secante horizontal, que dá origem à planta baixa, e o plano secante vertical, que dá origem aos cortes. As fachadas nós veremos numa videoaula específica, tá ok? Então, pessoal, até a próxima videoaula, quando começaremos a desenhar as paredes externas, tá ok? Ah, importante! Esse arquivo aqui você vai encontrar juntamente com os arquivos da videoaula 8, tá ok? Então, até mais!